Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Presidente Conselho Combatente Libertação Nacional Fidel de Jesus Reaclé Manhattan Hirakne Banhira participa iha Congresso Nasional ba Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Terate KPSHT iha Sabadu Semanane. Tu Reakleman, Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Terate Mos uluk involve iha luta Libertasaun Nasional. Tambane nia husu ba organizasaun ne atu organija nia membru sira atu hari unidade hodi hari pas no estabilidade iha Timor Leste. Diuliu sira esa PSHT. Y además, a un grupo de compañeros que están aquí, ni a un bajazo de un alojo, y un mando atrás. Y un mando a un artista de él. Si no lo hubo, tiene tú y que es tú la resistencia para la ciudadanía. Y un mando atrás, a todo secretario. Juventud, Sefi Estado Mayor General FFDTL, Tenente General Lere Anantimur Hatete, Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Terate Mos, Iha Historia, Konaba Involvimento Iha Luta Libertasaun Nasional. Qualquer organização de Timor, Arte Marcelo, Arte Marcelo, e minha dever e obrigação, a nessa parceira do meu governo, parceira da estabilidade, parceira do desenvolvimento, e mesmo objetivo da organização, dever e medir, dever de trabalho e autonomia. Doutor Tatene Natal, Timor-Leste, nação independente, soberana e independente. E tinha soberania ou independência da lei. E traído lá o isso. E se até tinha membro dos barcos, os fatos se enganaram. So, história que se até tinha, ao dar os foi um problema. Pulo e a resistência ao problema. Sim, um atributo que se até. Foi no ano 2006, uma tema mais tarde de hoje. Há uma teve, se é uma fó, é clandestina, mas ao sim, esse até tem um atributo. Iha oportunidade ne sefi Estado Maior General FFDTL Tenente General Lere Anantimor Mos husu ba organizasaun Persaudaraan Setia Hati Terate atu kria unidade no estabilidade nune estado belehalo de desenvolvimento hodiak. Avraun Amaral, Dilman Sujeti, Zemen.